Oi, pessoal, tudo bem? Nesse vídeo eu vou te mostrar como excluir o seu histórico do YouTube. Já no app do YouTube, vá na sua foto de perfil. E aqui vai em Configurações. Agora vai em Histórico e Privacidade. E aqui você já vai encontrar a opção de limpar o histórico de exibição e de pesquisa. Pessoal, agora eu vou te mostrar outra forma de chegar até aqui. Vá na opção de biblioteca e aqui em cima você vai encontrar o seu histórico. Aperte em ver tudo e aqui você vai encontrar o seu histórico de vídeos assistidos. O interessante é que aqui você pode remover um vídeo específico do seu histórico. Basta ir nos três pontinhos do vídeo e depois é só clicar em remover do histórico. Agora, se você quiser remover todo o seu histórico, Aí você vai nos três pontinhos daqui de cima. E por fim, vai em controles do histórico. E então chegamos na mesma opção de limpar o histórico. E por fim, é só você clicar em limpar histórico de exibição. E você também pode limpar o seu histórico de pesquisa. Pronto, pessoal, o seu histórico foi removido por completo. Você também tem a opção de pausar o histórico, para que tudo que você pesquisar e ver não fique salvo. Bom, pessoal, é isso. Espero que eu tenha ajudado. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho. Curta o nosso Facebook e nos siga no Instagram. Até o próximo vídeo.